Como é que tá lá embaixo o negócio? Tá de boa aí, Twister? Tô levando uns fake aí pra vocês brincar. Esse KKK tá vivo ainda, velho. Vamos pegar ele. KKK, um de nick azul aqui. Pronto, peguei. Boa, Nando. Amei. Homem. Twister, tem um cara jogando no meio ali do... Tava no covil aí, ele tá com nick de treta lenda, cara. Pode ser, hein? Eu carreguei aquele celular meu, vou dar uma olhada nele depois. Bora focar no samurai. E vocês estão? Onde vocês estão? 9 horas. Boa, Galiane. É nome japonês, na verdade. Meliodas estava lá enchendo o saco do samurai, hein, gente? Vou fazer o mesmo. Peguei uma massinha aqui. Bora lá. 9 horas ele tava. Quase no bound lá, ó. Saitama já tá lá fazendo a defesa dele. Vou dar essa massa, protege aí, Saitama.